e o Filho do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde que o Senhor venha nos abençoar hoje e sempre. Amém. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é Mateus, capítulo 20, do versículo 29 ao versículo 34. No final da leitura bíblica aí vai ter um áudio de oração do Padre Clébio Evangelista. Saindo eles de Jericó, uma grande multidão o acompanhava. E eis que dois cegos, assentados à beira do caminho, tendo ouvido que Jesus passava, clamaram: Senhor, filho de Davi, tem compaixão de nós? Mas a multidão os repreendia para que se calassem. Eles, porém, gritavam cada vez mais: Senhor, filho de Davi, tem misericórdia de nós? Então, parando, Jesus chamou-os e perguntou: Que quereis que eu vos faça? Responderam: Senhor, que se nos abra os olhos. Conduído, Jesus tocou-lhes os olhos e imediatamente recuperara a vista e fora seguindo. Amém. Senhor, perdoa todos os nossos pecados, hoje e sempre. Amém. Vou colocar aqui o áudio de oração do Padre Clébio Evangelista. Levar a palavra e depois levar as pessoas até Jesus também, né?
paciente hoje somente do Evangelho, sobre todos aqueles que necessitam, Senhor, que essa bênção possa fazer efeito. Ao trazer o seu nome, eu já te louvo e te bendigo pelas maravilhas que o Senhor vai fazer. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.